indústria do entretenimento, que muitas vezes põe em destaque as mulheres como divas e destaca a amizade entre homens, considerando os colegas, é necessário e refrescante lembrar a luta de titãs que por anos mantiveram as duas sínteses absolutas da masculinidade no final do século XX, Arnold Schwarzenegger e Sylvester Stallone. Sylvester Gardenzio Stallone nasceu no dia 6 de julho de 1946 em Hell's Chickens, Nova York, Estados Unidos. Já Arnold Alois Schwarzenegger nasceu no dia 30 de julho de 1947 em Thal, na Áustria. Arnold Schwarzenegger e Sylvester Stallone se conheceram no ano de 1977, quando ambos dividiram a mesa de cerimônia do Globo de Ouro daquele ano. Stallone já era uma grande estrela, ganhando destaque no filme Rocky, O Lutador. Rocky se tornou o filme de maior bilheteria em 1976 nos Estados Unidos e Canadá. E Arnold Schwarzenegger era apenas um fisiculturista. Em 1985, Arnold Schwarzenegger, já um grande astro de filmes de ação, graças aos filmes O Exterminador do Futuro e Conan o Bárbaro, disse em uma entrevista: "Eu me irritava se ouvisse o meu nome mencionado na mesma frase que a do Stallone. Ele usa dublês nas cenas de ação, eu não." Já em 1988, Arnold Schwarzenegger dizia que havia tentado ser amigo de Sylvester Stallone, mas ele não lhe dava boas vibrações. Quando Sylvester Stallone casou-se com a atriz Bridget Nielsen, os rumores indicavam que ela tivera um caso com Arnold Schwarzenegger. Alguns jornalistas em Hollywood chegaram a afirmar que Arnold tinha se encarregado de promover o romance dela com Sylvester Stallone para se livrar de Bridget Nielsen. Nesta época, ele já estava bem casado com Maria Shriver. Sylvester Stallone também não era nem um anjo. De acordo com um artigo do tabloide News of the World, publicado ainda nos anos 80, ele estava por trás de rumores de que na juventude Arnold Schwarzenegger sentia simpatia pelo ditador Adolf Hitler. Rumores que chegaram ao The New York Times e à CNN. Em alguns filmes de Sylvester Stallone, é possível reparar que ele manda indireta para Arnold Schwarzenegger em várias cenas. Em Rocky 4, Ivo Drago é um vilão russo, loiro e com um modo quase robótico de falar, que foi interpretado pelo ator Dolph Lundgren, que para muitos espectadores parodiava Arnold Schwarzenegger. E em uma cena na prisão no filme Tango e Cash, Os Vingadores, Sylvester Stallone conta a um dos prisioneiros, o mais louco de todos, pouco antes de esmagar seu rosto contra as barras, ele diz: "Gostei de você em Conan o Bárbaro." "Ei, você! Eu quero falar com você. Quando eu sair daqui, eu vou acabar com a sua raça." "Você conhece essa figura aí, Tango?" "Claro! Claro! Adorei você em Conan o Bárbaro." E quem estrelou Conan o Bárbaro? Claro, Arnold Schwarzenegger. A propósito, foi filmado em Cuenca e Almería, na Espanha.
Já nos anos 90, as coisas pareciam se acalmar entre Sylvester Stallone e Arnold Schwarzenegger, deixando de lado a rivalidade, mesmo que apenas por dinheiro. Juntos, criaram a rede de cafeterias Planet Hollywood, que teve uma filial em Madrid durante anos, e as referências de um ano a outro em seus filmes continuaram, mas em tom de humor dessa vez. Em O Último Grande Herói, filme esse de 1993, estrelado por Arnold Schwarzenegger, havia um pôster de O Exterminador do Futuro com o rosto de Sylvester Stallone. Já no filme O Demolidor, durante uma conversa com o personagem da Sandra Bullock, o personagem de Sylvester Stallone descobre que os Estados Unidos tivera um presidente chamado Schwarzenegger. A relação entre os dois pareceu ter se tornado mais próxima à medida que as suas estrelas perdiam o brilho e o tipo de filme de ação deixava de ser moda. No início do século XXI, um deles se afastou da interpretação para entrar para a política. Era o Arnold Schwarzenegger. Já Sylvester Stallone vivia uma fase de menor relevância profissional. Os dois voltariam à glória graças à exaltação nostálgica da saga Os Mercenários. No segundo filme de 2012, eles dividiram pela primeira vez a tela e em 2013, os dois estrelaram juntos o filme Rota de Fuga, um filme que foi um fracasso de bilheteria nos Estados Unidos, mas não no restante do mundo, onde os dois ainda pareciam exercer atração entre um público que sentia falta de seus ídolos de infância. Mas o golpe de misericórdia veio em outubro de 2017. Um jornalista do site Slash Film participou de uma sessão de perguntas e respostas com os fãs, em que Arnold Schwarzenegger realizava em homenagem ao 30º aniversário do filme O Predador. Sua longa rivalidade com Sylvester Stallone foi uma das questões chaves e o ator não se esquivou de nenhuma pergunta. Estou feliz por termos aparado nossa diferença, porque aquilo não era agradável, confessou Arnold Schwarzenegger. Estávamos atacando um ao outro na mídia sem parar. Nós nos insultávamos e apontávamos os pontos fracos um do outro. Era tão competitivo. Tornou-se algo tão absurdo que, de repente, estávamos discutindo para ver quem tinha o corpo mais musculoso, quem usava a maior arma ou quem tinha a faca mais afiada. Arnold Schwarzenegger confirmou um boato que corre em Hollywood há anos e contou que, graças a ele, ou melhor, por culpa dele, Sylvester Stallone aceitou o que é provavelmente o pior filme da sua carreira e um dos piores filmes da história de Hollywood. Filme esse em questão chama-se Pare, Senão Mamãe Atira, de 1992. A trama? Um policial solteiro e mulherengo recebe a visita da sua mãe, Tutti, que o trata como uma criança e testemunha o crime de um peixe graúdo no mercado negro de armas. Depois disso, ela se torna uma estranha parceira de investigação do filho. A mãe, a propósito, era a grande comediante Stanley Great, Sophie em Supergata, mas nem ela conseguiu salvar aquele filme horrível. Naquela época, era comum que os dois astros de filmes de ação lutassem pelos mesmos projetos mais apetitosos.
E a lenda diz que quando o roteiro do filme Pare, Senão Mamãe Atira chegou a Arnold Schwarzenegger, ele achou o roteiro horrível, claro, mas resolveu vazar para a imprensa, que estava muito interessado para que Sylvester Stallone brigasse por ele e acabasse sendo o protagonista daquele filme horroroso. É verdade, confessou Arnold Schwarzenegger. Li o roteiro e reparei que era horrível, era muito ruim. Também fiz filmes horríveis, eu sei. Mas aquele era realmente muito ruim. E então eu disse para mim mesmo. Isso foi quando eu e Sylvester Stallone nos dávamos bem. Vou fingir que tenho um tremendo interesse nesse roteiro. Sei como Hollywood funciona. Então, eu pedi uma boa quantia, engenheiro. Dessa forma, eles diriam, vamos dá-lo para Sylvester Stallone se você não aceitar. Talvez possamos contratá-lo por muito menos. Então, os produtores disseram a Sylvester Stallone, Arnold está muito interessado no filme. Aqui estão os recordes da imprensa em que ele fala sobre o projeto. Se você quiser fazer o filme e pegar o projeto, estará disponível para você. E Sylvester Stallone, para não deixar Arnold Schwarzenegger pegar aquele projeto, ele resolveu fazer. Ele fez de verdade aquela porcaria. Uma semana depois, eles me disseram, Sylvester Stallone assinou o contrato para fazer o filme. E eu levantei meu punho e gritei, isso aí sim! Um golpe de mestre, pois o filme Pare, Senão Mamãe Atira foi um fracasso de bilheteria. Fizeram mil piadas sobre ele, tanto que em Os Simpsons, como em Saturday Night Live, Sylvester Stallone disse em uma entrevista em 2012 que aquele foi talvez um dos piores filmes do Sistema Solar, incluindo filmes alienígenas que ainda não assistimos. Um verme poderia ter escrito o roteiro melhor. Então ele brincou. Em alguns países, acho que na China, eles transmitiram um filme na televisão uma vez por semana para conseguir a taxa de natalidade permaneça no zero. Se exibirem duas vezes por semana, acho que a China seria extinta em 20 anos.